Fala, cara. Nossa, tá com dinheiro. Papel. Vamos jogar papel. Qualquer coisa assim, mas vamos jogar. Entrando na jogo. Estou entrando no jogo, entra logo. Entra. Entra. Por favor, entra. Como assim? Já? Ah, não sou mais. Porque eu sempre ganho. Eu tava em primeiro. Tá, perdi. Não foi nem 1%, 0% foi feito. Quase. Tem que fazer mais de 1%, 66%. Eu fiz. Quer dizer, fiz nada. Eu fiz 7% completo. Ó, trava. Eu vou ficar com a obra aqui. Espero que tenham gostado e...